As bibliotecas são como aeroportos. São lugares de viagem. Entramos numa biblioteca como quem está a ponto de partir. E nada é pequeno quando tem uma biblioteca. O mundo inteiro pode ser convocado à força dos seus livros. Com um pequeno sopro, o leitor muda para o outro lado do mundo. Ou para outro mundo. Do avesso da realidade até ao avesso do tempo. Fora de tudo. Fora da biblioteca. As bibliotecas não se importam que os leitores se sintam fora das bibliotecas. Os livros têm olhos para todo lado e bisbilhotam o cima e baixo, o esquerda e direita de cada coisa ou coisa nenhuma. Nem pestanejam de tanta curiosidade. Querem ver e contar. Os livros é que contam. Adianta pouco manter os livros de capas fechadas. Eles têm memória absoluta. Vão saber esperar até que alguém os abra. Os livros gostam de pessoas que nunca pegaram neles, porque têm surpresas para elas e divertem-se a surpreender. Os livros divertem-se. As pessoas que se tornam leitoras ficam logo mais espertas. Até andam 3 centímetros mais altas, que é efeito de um orgulho saudável de estarem a fazer a coisa certa. Ler livros é uma coisa certa. As pessoas percebem isso imediatamente. E os livros não têm vertigens. Eles gostam de pessoas baixas e gostam de pessoas que ficam mais altas. Os leitores, mesmo inteligentes, aprendem a ler tudo. Leem claramente o humor dos outros, a ansiedade. Conseguem ler as tempestades e o silêncio, mesmo que seja um silêncio muito baixinho. Os livros dão palavras que fazem sentido e contam coisas às outras pessoas. Muita gente que vive dentro dos livros tem assuntos importantes para tratar. Precisamos de estar sempre atentos. Às vezes, compete-nos dar o despacho. Sim, compete-nos pôr mãos ao trabalho, mas sem medo. O trabalho que temos pela Escola dos Livros é normalmente um modo de ficarmos felizes. Walter Ugumain, IN As Bibliotecas.